pessoal, tudo bem? Seguinte, continuar nossa sequência de vídeos aí. Foi bem tumultuado, viu? Complicado pra eu colocar os vídeos essa semana. Então vamos lá, New Civic no elevador. O Alisson está descendo ali pra gente fazer uma revisão preventiva. Queria mostrar pra vocês um barulhinho que ele tá aí, mas a gente já tirou a junta da tampa de válvulas, então não vai dar pra mostrar pra vocês não, galera. É o seguinte, ele dá aquele barulhinho no arranque quando dá aquele ressecar, ele resseca por dentro a lubrificação e fica dando um raspado, principalmente quando tá frio. Isso aqui é fazer uma limpeza e uma lubrificação interna no arranque. Aqui a gente vai fazer uma regulagem de válvulas, dar uma limpada no corpo de aceleração. O óleo de freio aqui está muito sujo, fazer a substituição. Aqui já chegou algumas peças, né? A maioria. Filtro de ar não precisa trocar, tá belezinha. Junta da tampa de válvula tá aqui. Junta correia de acessórios está aqui. Aditivo, o óleo da direção, fluido de freio, beleza? Aí vai ficar faltando aqui só o filtro de ar condicionado e o filtro de combustível. Eu quero ver com ele se ele tem uma quilometragem que foi trocada, beleza? Que tá um filtro aqui bacana, mas como tá dando uma preventiva, eu quero saber a quilometragem. O filtro tá bom agora, mas se não tiver uma quilometragem ou já tiver excedendo a quilometragem, pode ser que daqui a pouco comece a ficar ruim. Se não, se ele tiver uma quilometragem que aparentemente ele tá beleza, não tá obstruído, tranquilo? O que mais? Acho que vai ser isso mesmo. Aqui, galera, no C4, esse C4 já teve aqui há uns meses atrás, deve ser o que, uns 4 meses? Com o mesmo probleminha. Ele roça aqui, ó, galera. Vou mostrar pra vocês. Essa peça aqui interna, ó, tô com a mão aqui, mas não vai dar pra mostrar pra vocês, mas depois eu mostro quando chegar a outra. Ela roça as estrias aqui, ó, e não consegue, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Aqui, ó, essas estrias aqui dentro, ó, ela roça e não consegue tracionar a caixa, beleza? Eu já tinha mostrado pra vocês isso aí num vídeo falando desse carro aí. O cliente colocou a peça usada, esse câmbio já foi mexido, então dois fatores que ocorre isso aí. Primeiro, colocar uma peça usada, ela já vai estar quase com o mesmo desgaste, e também pode estar o desgaste lá dentro da estria no câmbio. Olhando aparentemente, parece que tá tudo normal. Gran Siena aqui, galera, tá pronto. Foi o Gran Siena dos Lex. O Jetta aqui, as rodas já chegaram, tava balanceando. A gente já montou as correias, trocaram todas as polias, injetores no local. A gente estava aguardando aí uma parte do retentor, mas a gente não conseguiu achar. Então eu já vou montar, andar no carro e deixar a parte do retentor por último, que tem um colega meu que tá vendo se ele consegue esse retentor aí pra mim, beleza? E vamos aqui na Freelander, tá aqui funcionando. E o que será que é nessa Freelander, hein? Seguinte, galera, esse carrinho aí, ó, mostrei nos últimos vídeos pra vocês o defeito que ele tava. Tá até funcionando aí, coloquei manômetro de pressão, entrei com o scanner, não grava erro algum. Tinha gravado alguns erros passados nele, mas é porque tirei eletroinjetores, então eu desliguei alguns sensores do carro. Mas a partir disso aí não gravou nada. O que tá acontecendo para quem tá vendo esse vídeo agora? Essa Freelander aí, de manhã, pega normal, belezinha. Quando você funciona o carro, andou um bom tempo, que ela aqueceu, se você esperar ali, pelo cálculo que a gente fez ali, que o cliente falou, mais ou menos 30, 40 minutos, ela tem dificuldade para pegar. Pegou, depois que pegou da segunda já pegou, aí você pode desligar, ligar, fazer o que quiser que ela vai pegar normal. A não ser se você aquecer ela e esperar esse mesmo tempo. De manhã, se você esperar, vai pegar beleza. O carro não fica fraco, não grava erro. A gente testou bomba, todos os testes que deveria fazer. Aí eu falei, bom, vou procurar saber o que pode estar acontecendo aí. Eu entrei no fórum da Land Rover e eu vi lá o mesmo defeito numa Freelander dessa. E era a falha que estava acontecendo, eles já tinham trocado bomba, bom, muita coisa, e foi em vão. E esse carro precisava fazer uma atualização no software, por questão do combustível. Ele perde essa atualização.
Aí vi um telefone do contato, um cara lá em São Paulo que mexe só com Land Rover. Liguei pra lá, o cara foi muito atencioso. Chama a oficina lá, chama The Specialist, se eu não me engano. E eu conversei com o Luiz Fraga e o cara foi muito atencioso e na hora já sabia do que eu estava falando. Precisa fazer, primeiro passo, 2 etapas, uma atualização do software, porque são do nosso combustível. Se não resolver nessa parte aí, fazer a limpeza do corpo de aceleração, trocar a junta do coletor de admissão, que vai resolver os problemas. E velas, se já tiver chegado 100 mil, trocar as velas, por questão de ser padrão trocar as velas com 100 mil. Tranquilo? Mas pelo que ele me explicou, falou o seguinte: 98% da primeira etapa resolver, só atualização, já resolver. Então eu tentei falar aqui na Land Rover de BH, mas toda hora cai a ligação, para poder ver se eles fazem essa atualização. Com certeza deve fazer. E o cara já explicou, falou, é batata, é isso aí, a gente mexe com isso aqui o tempo todo. Comecei a falar, ele já sabia do que eu estava falando. E foi bem exato, falou de 0 a 20 minutos que dá esse defeito. Eu estou até fazendo o teste aqui, deixando ela funcionando, para poder ver se é isso mesmo. Então, por isso que demorou um pouquinho, para a gente dar o diagnóstico. A gente não vai fazer isso porque a gente não consegue fazer essa atualização aqui. Você ficar trocando tudo, isso que dá, bem complicado, né? Uma bombinha dessa, a última vez que eu troquei, foi 4 pica-paus aí. Então é complicado, beleza? Então é isso aí, galera. A gente começando a revisão do Honda e vocês vão acompanhando aí. Valeu! Galera, reiterando aqui, tinha até esquecido para falar para vocês, ao que eu estava falando aqui da Freelander, reiterando, o que ele me falou foi o seguinte: para amenizar esse defeito, usar a gasolina pódio, que vai notar uma diferença absurda. Questão do nosso combustível não ser grandes coisas, entendeu? Então a pódio é muito melhor, todo mundo sabe aí. Então colocar pelo menos um tanque de pódio, que ele vai notar uma grande diferença enquanto não é feito o serviço. Tranquilo? Mas era isso aí que eu ia falar pra vocês. Pessoal, seguinte, no New Civic aqui, o Aston já deu um talento aqui nos fluidos. Olha como é que isso aqui ficou, galera. No padrão, né? Da embreagem, show de bola, viu, galera? Sempre quando dá para tirar o reservatório, quando o carro corre o risco de quebrar, eu nem arrisco não. Por mais que não fique uma aparência bonita, mas é melhor do que você correr o risco de danificar. Mas esses que é mais tranquilo de tirar, a gente tira, dá uma limpeza bacana, fica show de bola, ó. Bom demais, né? É isso aí. O seguinte, galera, Jetta já tá no chão aí, ó. As rodas novinha, foram revisadas, já está montada a frente aqui funcionando. O que eu vou fazer com esse carro? Eu vou dar uma volta, porque esse carro ainda tem que alinhar, olhar um barulho que dá nele. Eu deixei isso aí por último, aí eu tava agarrando com o retentor do câmbio. Então eu decidi dar uma volta e deixar a questão do retentor por último. Ele é fácil acesso, tudo tranquilo, e pode ser que esse barulho comece a tomar bastante tempo da gente, igual aquela S10. Falar nisso, a S10 do vídeo passado, não consegui achar o barulho, viu, galera? 2 carrinhos aí que eu não acho barulho. Foi essa S10 e uma Nissan Frontier há muito tempo atrás. Eu nem tinha oficina aberta, trabalhava noutra oficina, na antiga Alagoas, e também não consegui achar o barulhinho dela não. Na verdade, esses barulhos, galera, já tem uns pontos, já tem lugares específicos que fazem esses reparos, né? Eu indiquei no pessoal ali, show de bola, que é lá na rua Brasópolis, que já mexe com tira-grilo, só trabalha com isso e vai resolver o probleminha. Porque é o seguinte, toma muito seu tempo, aí muitas vezes é melhor se levar ali pro cara, que ele vai te cobrar um valor justo, certo, pelo tempo que ele vai perder no seu carro, e tem umas técnicas deles lá que vai resolver muito mais rápido que a gente aqui. E às vezes a gente tá com muito serviço e fica perdendo tempo com isso. Então eu indiquei ele pro cliente, ele já vai deixar o carro lá, vai ficar bacana. Mas o que eu tava falando mesmo, a gente vai botar o Jetta para poder rodar, para poder arrumar ver o barulho que ele tava. Ele tava com barulho em movimento, beleza? Aqui temos aqui a motor de arranque do New Civic. Esse motor de arranque aqui dá muito problema do New Civic, de muito que a gente fala assim, vira e mexe, ele perde a lubrificação por dentro e começa a dar aquele barulho de raspado, principalmente quando tá frio.
a gente vai desmontar e fazer a limpeza, tranquilo? Então é isso aí, galera. Continuando os vídeos, vou dar uma volta aqui e a gente vai ver como é que ficou. Galera, seguinte, desmontamos aqui uma boa parte do motor de arranque. Ainda tem que desmontar mais uns pedacinhos dele aqui, só para mostrar para vocês. Olha que sujeira. Ó. Desgaste interno, né? Falta de lubrificação, ó. Daí por causa disso aí, resseca. Ó. Olha aqui. Sujeira. As escovas dele tá beleza, não vai precisar de trocar. Mas tem muita sujeira aqui no focinho do bicho, ó. Sujeira que tá lá dentro, a buchinha ali, ó, tem que estar lubrificada, nada. A gente vai dar uma limpeza aí. E vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Parar aquele barulho que dá de raspado. Tranquilo? Então é isso aí. Galera, Fiestinha aqui. Chegou aí, a gente vai trocar pastilhas, discos e cabos e velas. Deixa eu só conferir aqui. É isso mesmo. Cabos de velas, o disco e pastilha. Tranquilo? Aqui as peças do Honda já tá quase no jeito. Beleza? Daqui a pouco a gente começa a montar. Galera, o Jetta tá aí. A gente já vai andar nele para conferir barulho e fazer os testes dos vazamentos. Beleza? New Civic aqui, como é que anda a situação? Seguinte, o Alisson já está fazendo ali a regulagem das válvulas. O motor tá limpinho, tudo bacaninha. Já está sendo feita a regulagem de válvulas, 20 de admissão e 25 de escape. É isso mesmo? Vamos lá. Aqui tá no ultrassom os bicos do Honda, beleza? E os reparos do Honda é diferente, quer ver, galera? Ó, esse daqui é um reparo comum, né? Vamos dizer assim, comum, beleza? E esse daqui, ó, é os reparos do Honda. Olha a diferença. O do Honda é bem maior e tem esse chapéuzinho aí, tá vendo? Esse daqui é o do New. Tranquilo? Esse outro aqui é aqueles os carrinhos comuns. A diferença vai ter um pro outro de diâmetro. Tranquilo, hein, galera? Seguinte, o que mais aqui? Ah, eu tive que dar uma saída e não deu pra mostrar. Foi o arranque aqui montado. O arranque montado. Mas vamos ver o funcionamento, se vai ficar show de bola. Beleza? Então é isso aí. Vou ver se eu consigo pegar e mostrar pra vocês fazendo a troca das telinhas. Mas se não, o importante é fazer a substituição ali. Tranquilo? Então, é isso aí. Galera, continuando, é o seguinte. Dei uma volta no Jetta aí, ficou bacaninha, beleza. Mas eu achei que mexendo aqui no suspensão, não que na verdade eu nem achei nada não. Porque o barulho é atrás. A gente trocou o leque por causa das folgas, mas a gente pensa que depois que mexer poderia resolver um barulhinho que tava aqui atrás. Mas ele continuou. Barulhinho acima de... Começa a sair dos 60, começa a dar um barulhinho aí. Eu vou dar uma olhada aqui atrás. Beleza? New Civic aqui, galera. O Alisson já tem... sei, como é que ficou as regulagens de válvula? Tava fora, não tava? Era só padrão mesmo? Admissão, né? Galera, seguinte. Aqui nos reparos dos bicos, já fizemos as trocas. Olha aí, ó. Novinho. Novinho. Do Jetta eu não sei se eu mostrei pra vocês ou se eu mostrei a equalização, não lembro. É que às vezes a gente sai e não dá pra poder... Olha os reparos dele aí, ó. Foram trocados. Beleza? Agora a gente vai colocar aqui na flauta. Colocar aqui na flauta e já colocar ali. A gente não colocou a tampa de válvulas ainda, galera, porque já ajuda na hora de colocar aí. Aí fica fácil. Beleza? Então é isso aí. Vou começar a trabalhar na traseira desse Jetta aqui pra ver que barulhinho é esse. Galerinha, o Jetta aí já tá quase pronto. Falta só um detalhe. Seguinte, a parte do vazamento a gente está analisando. A bomba de vácuo, vazamento da bomba de vácuo, lá zerou. Só. Bomba de vácuo lá zerou. Ficou bacaninha, ficou show de bola. Aquele retentor da caixa, a gente deixou
por último, para ver se realmente estava vazando ou se foi uma impressão que eu tive por questão do óleo antigo. E para dar continuidade no serviço, porque eu queria ver a questão do barulho que esse carro dá acima de 60. E foi melhor mesmo. Barulhinho difícil de achar, viu, galera? Eu vou fazer um teste nele ali, depois eu falo com você se vai dar certo. Tô até colocando ele ali, coloquei um ventilador nele ali para ele dar uma esfriada, gelada mesmo, para eu ver se vai dar certo, se é o que eu tô pensando. O New Civic aqui, nem deu para acompanhar o vídeo desse New Civic aqui, galera, que eu tava batalhando nesse carro aí para descobrir barulho. Ô, semaninha que eu peguei uns defeitinhos cabulosos, viu, galera? Nó, esse barulhinho que acaba com a gente. Tempo demais e barulho você não consegue, é um negócio que você não consegue ter discernimento direito da onde que tá vindo. Então você pensa que é de uma forma, acaba que é outra coisa que tá dando barulho. Então o barulho é complicado. Aí o New Civic aqui ficou pronto, na verdade está guardando só o ar-condicionado, o fio do ar-condicionado dele chegar. Beleza? Mas eu vou ver se eu encontro aqui esse defeito do Jetta e falo pra vocês. Aí foi mal aí, não deu pra acompanhar direito o vídeo aí, porque por mais que a gente tenha tempo no Jetta, mas você fica com aquele trem na cabeça, querendo resolver, e é complicado. Beleza? Até a peça do Citroën aí já chegou, o Aston já tá montando. Chegou a peça usadinha, a gente vai colocar, o cliente que forneceu, e vamos ver se vai aguentar. Seguinte, no elevador aí, o New Civic, fazendo a troca do fluido do câmbio automático. Ali do lado ali, nós temos um Nissan Tida, não, esse não é o Tida, não, esse é o Sentra. O que vai fazer nesse Sentra aqui? Que nós vamos tirar, já tirou, né, os eletroinjetores, deu uma diferença considerável aqui. Trocar as velas, beleza? Tem mais algumas coisinhas que vai ser feita nesse carro. Uma delas é os bicos que já, os discos de freios que já estão muito ruins e estão com as pastilhas já no final. No final não, na verdade já acabou. Vou mostrar pra vocês que já acabou, beleza? E aqui, tudo tampadinho. O Aston já retirou os bicos, vou mostrar pra vocês. As velas estão aqui. Muito ruim essas velas, beleza? O cliente já foi providenciar as velas para nós, depois eu mostro para vocês direitinho. Esse aqui, galera, tem que arrancar o coletor, tá? Arrancar o coletor, vamos ver como é que tá o corpo de aceleração dele. Bem sujinho, mas bem sujinho mesmo, vamos dar uma limpeza. New Civic aqui, vamos trocar o óleo de câmbio e a correia de acessórios. E se der tempo nós vamos fazer uma sangria nos freios, beleza? Porque esse carro aqui tem um limite de horário para ele, então tô trabalhando nele aí. E tem um rondinho aqui, que depois eu vou mostrar para vocês, bicos, bobinas, tranquilo? Então vamos lá ver como é que tá os bicos aqui do Sentra. Olha aqui, uma diferença considerável, ó. Beleza? Ó, aqui tá com 40 e aqui tá com 36. Então aqui deu uma diferença considerável entre um bico. Vamos colocar para bater e vamos ver se essa diferença aí consegue equalizar, beleza? Então é isso aí, o vídeo hoje vai estar meio corrido, tá, galera? Eu vou tentar mostrar só os pontos principais aí, porque tem uns horários para cumprir aí nos carros. A gente não pode deixar isso aí, o que tá já combinado com o cliente, faltar com a palavra, beleza? A gente vai tentar o máximo aí, então os vídeos talvez a gente não consiga dar uma prioridade aí nos vídeos, tranquilo? Então é isso aí. Seguinte, New Civic aqui acabando de drenar o óleo. Galera, aqui é o seguinte, o óleo, dá pra gente ver, não sei se tá dando pra vocês verem aí, que ele ainda tá quase translúcido, tá vendo? Então isso é um bom sinal. Por mais que a gente olhe aqui na vasilha, e a gente acha que ele tá escuro, é claro, é o normal que há um desgaste, há uma certa queima, né, um desgaste, então não vai ser igual um óleo novo mesmo, mas não tem partículas, aparentemente não tem, beleza? Então o que a gente vai fazer? Vou deixar aqui escorrendo enquanto eu tenho que buscar uma peça para ele. A gente vai colocar o óleo e fazer aquele sistema de lavagem, né? Ele trouxe ali mais ou menos uns 6 litros, se eu não me engano. Vou até conferir ali. Nós vamos colocar a quantidade que saiu. Depois funcionar o carro, fazer as trocas de marcha, tudo normal. E fazer esgotar de novo e completar. Nesse caso aqui, vai ser até um benefício para o carro, porque o óleo dele não está tão sujo, tranquilo? E aqui, ó, galera, ô William, seu carro tá com vazamentinho ainda na bomba da direção, viu, parceiro?
sei se tá dando pra você ver aí, ó. Mas aqui, ó, tá cheio de óleo. Tá vazando no meio dela, tá? Deu pra observar aqui. Aqui é só desmontando ela mesmo. Tranquilo? Os bicos injetores aqui já tá no ultrassom. Beleza? Já tá aqui no ultrassom. O do Sentra. E daqui a pouco a gente vai ver como é que ficou. Beleza, galera? Aqui nesse carro aqui também vai fazer substituição. Raramente a gente vê isso aqui. Até na Honda eu liguei lá. Queria um filtro desse aqui para comprar, que o cliente aí, o William, me pediu. Falou, Cleito, cota lá quando que é um filtro desse, se tem. Eles falou que não tem para vender, só por encomenda. Aí eu falei, por quê? Ele falou assim, na verdade a gente não usa trocar esse filtro aqui, nem eles lá. Foi assim que o vendedor me falou. Beleza? Esse daqui é o filtro de óleo externo do câmbio, que ele também tem um interno. Beleza? Esse daqui é o externo. Então vai fazer a substituição dele também. E tá aqui o fluido. Vou olhar você exato para vocês aqui. Tem 6 litros do ATF11. Beleza, galera? Houve uma mudança, tá? Esse é o que está sendo usado agora, o ATF11. Então é isso aí. Colocamos os bicos aqui, ó, no... Esqueci qual não. Ah, tá no descarbonizante. Descarbonizante, ele tem uma química mais forte do que o detergente. Beleza? Para ver se consegue melhorar isso aí. Esses bicos aqui é os do Honda Fit. Perfeita situação. Depois eu vou mostrar para vocês e a gente vai fazer o reparo deles também. Tranquilo? Tá aqui desmontado, sem o coletor de admissão. As bobinas aí. Tem uma bobina que não tá legal, a gente vai ver qual que é. E as velas, na verdade nem você chegou a ver as velas? Tirou elas? Tirei. Vai colocar as velas essas daqui é as de platínio. É as velas que vai pro Sentra, tá? Essas velas aqui vai pro Sentra. Esse filtro aqui vai pro Sentra. Essa correia aqui vai pro New Civic, tá, galera? Correinha vai pro New Civic. Detalhe, às vezes você tira a correia e tira uma foto dela para poder colocar na mesma posição e não ver isso aqui na correia original que você comprar aí, tá? Aí você vai medir a correia e vai falar, nossa, essa correia veio diferente. Não é não, galera, é porque antes, muita gente já sabe aí, talvez para quem não sabe, usava, era essa forma de aplicar a correia. Agora a Honda está aplicando dessa maneira com essa correia que é um pouquinho maior, segundo informações da Honda, tá? Correinha, por falar também, muito cara essa correia, viu? Pelo menos para ser uma correinha, cara demais. Aqui vai sair as velas antigas, beleza? As velas Bosch, e vai entrar aqui as velas de irídio, beleza, galera? Já tá até aí já. Então vamos aqui no New Civic. O New Civic aqui, galera, primeira remessa de óleo aí, quase 4 litros, 3 litros e meio cravado. Aqui já tá o filtro novo, beleza? Tá aqui o filtrinho que vai ser substituído. Esse aqui é o velho, não sei se tá dando pra vocês ver legal aí. Tá aí o velho. Tranquilo? Então, isso aí. O Nissan Sentra aqui também, o cliente providenciou os discos. Pelo que ele falou, não tinha os discos na autorizada, ele queria colocar original. Ele comprou o usado original. Vai ser colocado, a perna foi fornecida, ele também já está ciente de qualquer coisa que der, ele está responsável aí por isso. Talvez, galera, funcione até melhor, não que a gente gosta de uma peça usada, né? Mas se tratando de pastilhas e discos, até no comentário aí, galera, é bom que eu vou falar. Às vezes o pessoal fala assim, pô, Cleito, você não conferiu as velas? Você não conferiu os discos? A verdade é o seguinte, galera, às vezes os trem tá meio tumultuado. Realidade, você tem que conferir, assim, claro, você vai conferir pra você não fazer um serviço 2 vezes. Os índices de acontecer isso é muito pequeno. E outra coisa, na verdade, se tudo que chegar eu ter que fazer o meu teste de qualidade, a partir do momento aí a gente passa de cumprir um papel que não é da gente. O papel de quem fabrica a peça é atestar que ela está em boas condições de uso. A partir disso aí, a gente vai cobrar 2 vezes por isso aí, se a gente for responsável pelas peças. Isso aí no caso do Golf. Como não foi o Golf, então a gente teve 2 montagens naquele caso ali do Golf ali, beleza? Que teve no último vídeo. Outra coisa, vou mostrar aqui pra vocês o que eu ia mostrar. Filtro tá aqui. Esse aqui é do outro carro que eu tô mexendo. Teve um telespectador e um parceiro que acompanha o canal, o William Mesquita, até anotei aqui. O William Mesquita me perguntou aí sobre o New Civic dele tá vibrando. Na hora eu respondi ele, mas aí teve até um parceiro aí que acompanha o canal que respondeu até mais complementado do que a minha resposta.
porque ele tinha me perguntado sobre o Honda, que eu tinha falado sobre a vibração, e ele me falou da vibração também. Eu falei que, ó, conferi rodas aí e conferi a semi-árvore. Mas é claro, isso aí você tem que conferir várias coisas. Pela uma mensagem você não consegue ter discernimento a partir do momento que você olha o carro, é outra coisa. Mas o ideal aí, pelo que você me falou, é isso aqui, ó. É isso aqui, ó. Conferir aqui, ó, esse suporte aqui, ó. Porque esse suporte, muitas vezes, ele não tá quebrado, ó. Não tá quebrado, mas essa parte dele aqui, ó, cede um pouquinho e esse ressalto aqui, ó, fica pegando aqui, ó. Quando você acelerar, William, muitas vezes ele vai dar esse barulho. Então só você conferir, você vai sentir na lata, não no volante. Então só você serrar isso aqui, ó. Serrou isso aqui, já tá resolvido o problema. Mas confere se ele não vai estar pegando. Quase certeza que vai ser isso aí, beleza? Então tá aí. Essa resposta aí foi pro William Mesquita, que acompanha o canal aí. Pessoal, New Civic aí, tá pronto. Acabei de fazer uma redefinição de combustível, porque tava com dificuldade para pegar. Eu até notei essa dificuldade aqui, mesmo ele estando meio quente, eu notei essa dificuldade aqui, por incrível que pareça. E passei ele pro álcool aqui e notei a diferença na hora. Pegou beleza, mas o cliente já havia falado que ele abasteceu com álcool e notou uma diferença também no funcionamento. Mas vamos lá, foi feita a troca do óleo do câmbio e a troca da correia desse carro externa. E o óleo do câmbio dele tinha 2 litros a mais. Porque é o seguinte, antes eu não conferi o nível do óleo, achando que estivesse normal. O cliente trouxe 6 litros, eu retirei 4,5 e retornei os mesmos 4,5 de fluido novos para dentro da direção. Esquentou, fiz os testes normal no carro e falei, vou retirar 1,5 litro, né? 1,5 litro para eu colocar os 1,5 litro que estava aqui novos e a partir daí eu olhar o nível do óleo. Fiz isso aí, beleza, andei no carro, esquentamos, deixei ele em temperatura ideal, normal de trabalho e, segundo o manual, você tem que deixar ele 90 segundos parado para poder, depois que ele armar a ventoinha 2 vezes, para você olhar o nível para dar um perfeito, uma conferência exata. E ele deu bem para cima do nível máximo da vareta. Retirei 1 litro, não foi suficiente, retirei mais 1 litro. Andei no carro, estacionei aqui agora no nível perfeito. Então tinha 2 litros de óleo a mais aqui no Honda. Beleza? Então aí, tá aí o óleo que foi trocado. O ATF 11. E esse daqui é o óleo velho. Beleza, galera? Seguinte. Os eletroinjetores aqui do Nissan Versa. Quase obtemos sucesso aqui. Essa daqui foi já uma limpeza depois que a gente colocou aqui no descarbonizante, K90, certo? E agora a gente vai fazer outro teste. Esse teste foi um primeiro teste depois que a gente fez uma programação aqui de 30 minutos. Fizemos mais outra, pediu aço para esperar para poder gravar e agora nós vamos esvaziar as provetas aqui. E fazer o teste depois do ultrassom. No caso aqui já está feito o ultrassom, vamos fazer o teste e ver. Tranquilo? Então é isso aí, Rondinha aqui, infelizmente não deu para fazer porque estava meio na correria, tranquilo? Daqui a pouco eu volto para falar daquele golzinho, telefone tocando aqui. Pessoal, seguinte, a gente tá aí até mais tarde, já tá até escuro, ó. Seguinte, hoje eu garrei, viu galera? Por isso que não deu para fazer os vídeos legais, viu? O Honda lá do William, veio lá de Ouro Preto, não deu para dar aquela caprichada no vídeo, mas é isso aí. Teve um espinho aí que a gente mexeu. Teve vários carros, né? O Nissan acabou de sair. O Nissan Versa. Amanhã tem um Tiida que vai continuar nesse vídeo aí. Teve bastante carro aí, galera. Porém, não deu pra fazer o vídeo. Sabe aquele negócio? Tava o bicho pegando, pegando mesmo. Então, graças a Deus. Então vamos lá. Honda Fit aqui, ó. Chegada também do canal, o Emerton. Seguinte, aqui, ó, já fez a limpeza de bicos, trocou os reparozinhos. Ó, nem mostrei pra vocês trocando os reparos, galera. Ó os pedacinhos aí, ó. Tá vendo? E aqui tá com 2 bobinas. Às vezes o pessoal fala assim: não, Clay, você podia testar essas bobinas aí no osciloscópio.
é o ideal, né, galera? Mas só que é o seguinte, o meu aparelho ali, certas bobinas ele não testa, principalmente aquela do C3, que tem que usar, os acessórios dele é de régua para algumas bobinas, então ele não testa. Depois eu tenho até que ver as que são mais utilizadas aqui, para eu poder comprar e ter aí, que realmente resolveria mesmo. Mas é porque eu não tenho as réguas dele, isso aí vem à parte no kit, beleza? Então é isso aí. Aí o que a gente fez nesse Honda? Até que bobina para Honda é tranquilo, a gente tem os montes aí, eu tenho parceiro que mexe com Honda aí que tem muitas. E arrumei duas para teste aqui. 5.000 km rodados, zero, bom que ele mexe com importados e ele coloca quilometragem em cada carro que ele compra para poder vender as peças. Ele vende novas e usadas, mas não é sucata não, é coisa de prima, qualidade show de bola, é só original. E ele coloca todas as quilometragens que ele dá a mesma garantia de uma peça zero, beleza? Então ele quebra muito meu galho, é assim, um quebrando o galho do outro. Então galera, aqui no Honda Fit não deu para vocês acompanhar, como eu falei, estava bem agarrado, o Alisson já está montando, a gente já está fechando o portão ali para dar uma continuidade. Esse monzinho aí, nem mostrei para vocês, é de um chegado nosso aí. A gente nem tá mexendo muito com os carrinhos mais velhos, não é desmerecendo, não. É que às vezes dá uma certa dificuldade para achar certas pecinhas. Não do monzinho, né? Que o do monzinho acha toda hora. Fala uns carrinhos mais antigos. Brava da vida, umas maréias, os carrinhos que fica meio complicado de achar. Esse aqui é de um parceiro nosso. A gente tá trocando suporte pro motor. Alavanca de marcha a gente trocou. Aí tem só uma bucha ali do tirante ali que não tá legal. Ele vai ir pra rampinha, a rampinha ali da Raven, que amanhã tem mais carros. Então faltou um servicinho aqui. Amanhã eu vou ver se o videozinho fica mais completo, tranquilo? Galerinha, seguinte, rapidão aí, hein? Ontem tava gravando os vídeos aí à noite, foi num pulo aí, rapidão. Seguinte, as velas irídios que tá sendo colocadas aqui no Fit, beleza? As velas velhas dele, sabe onde que tá? Ah, você tá tirando? Vela top das galáxias, ou vela bacana, viu galera? Show de bola. E tem um golzinho aqui, galera, que depois eu vou mostrar pra vocês. O Jetta aqui, galera, tá quase pronto. Até liguei pro cliente e ele só vai pegar ele no final de semana, que às vezes vocês veem os carros assim, às vezes pensa que tá sem mexer, mas na verdade a realidade tá sem mexer. Mas vamos lá, só vai ser entregue no final de semana. Esse golzinho aqui, galera, um golzinho G6, tá com a luz de óleo acesa. Já passaram em outras oficinas, trocaram cebolinha, fizeram alguns serviços e não resolveu o problema. A gente não chegou a avaliar ainda porque a gente estava meio agarrado. Então vou ver se hoje eu consigo olhar ele, beleza? Esse monzinho aqui, a gente fez um serviço nele aí de repara ali no trambulador, troca da alavanca de marcha. E agora tem mais uns outros serviços, trocar suporte motor, beleza? Então é isso aí, rondinha ali, a gente vai funcionar ele e ver a questão da falha dele, se vai parar. Com certeza vai resolver aqui com a troca das velas, mas é claro, o principal, as bobinas. Tranquilo, galera? Ó o V6ão aí, galera. Seguinte, um L200 V6. Talvez a gente vai fazer a troca de correia dentada dela, mas a princípio nós vamos olhar um barulho aqui que o cliente está questionando. Vê se vocês conseguem ouvir aqui. Seguinte, galera, para olhar barulho de caminhonete, tem que ser só dessa forma aqui, ó. Vai aí, ó. Aí, ó. Galeando o carro. Olha aí que eu vou aproximar aqui do pivô, ó. Vocês vão ouvir o barulho bem mais nítido, ó. Ó. Correto? Acho que já deu pra ouvir o tac-tac aí. Beleza, então é isso aí. Aqui tem um pivô que tá com folga. A gente já vai trocar ele. Com toda certeza vai resolver o barulho. Mas daqui a pouco a gente vai levantar ela, só ver se não tem mais folga. E talvez a gente vai fazer troca de correia dentada. Beleza? Sandeira aqui é troca de embreagem. Por isso que eu não entro muito em detalhes, porque troca de embreagem muitas vezes é um negócio mais simples assim. É trabalhoso, mas não tem muito o que mostrar. Beleza? A gente vai descer ela aí. Já tá com o agregado solto. Aqui o cliente já providenciou garfo, embreagem genuína.
colar. Tem outra buchinha aqui que vai ser trocada também. E eu tenho que falar com ele também, a gente vai colocar o cabo de embreagem, esqueci de comentar com ele. Galerinha, seguinte, Renault Sandero aí, a gente está aguardando aí o cliente, porque apareceu vazamentos aí, ó. Olha um monte de vazamento. E outra coisa, galera, é que ele tá reclamando da embreagem dele que tá muito dura. Mas aqui, ó, deixa eu ver se dá pra vocês verem aí. Vou clarear aqui pra vocês verem. Vou pegar uma luz aqui. Só pra vocês verem aqui, ó, a flange comeu toda. Olha aí. Tá vendo? Tá fundo isso aqui, ó. Então aqui a embreagem fica dura, troca de marcha, fica ruim. Não fica bom demais, não fica bom não. A embreagem fica muito dura. O certo aqui é trocar essa flange. Lixar aqui não vai resolver muita coisa não, porque tá muito fundo. E pra trocar isso aqui, só abrindo o câmbio. Beleza? Complicado. Serviço, porque não faz igual a Fiat, né? Você tira por aqui. Mas é isso aí. O Rondinha, galera, ficou bacana. Pelo menos não houve necessidade de trocar a bobina. A gente andou bastante nele. Tem um Voyaginho ali pra gente poder tá aquecendo. Essa daqui a gente já descobriu, né, que é o barulho, mas a gente vai começar a mexer nela agora. E tem uma outra aqui que é a Amarok, que a gente tá trocando a correia e vai conferir as polias. Beleza? Galera, que é o seguinte. Já trocamos aqui o retentor do Sandeirinho. E mandamos dar um passe no volante. Já deu um passe no volante. E aqui a gente fez uma retífica, porque teria que abrir a caixa. Olha aí. Ficou zero bala. Aqui, galera, ficou show de bola. É claro, não ficou original, mas teria que abrir o câmbio e isso ia onerar muito. O cliente não estava podendo gastar. Creio eu que isso aqui vai funcionar quase que perfeitamente. Não vai ser nada notado no pé essa diferença. Beleza? Que ficou bem lixadinho, tudo bacaninha. Tranquilo? Então é isso aí. Daqui a pouco a gente vai começar a mexer, montar a suspensão e mexer na correia dentada dessa L200. E na Amarok ali, galera, a gente até colocou ela pra fora, mas já foi feita a troca da correia. Eu vou avaliar porque a correia é o mesmo tamanho, mas lá parece que ela deu uma esticada e começou a desgastar. Eu comprei outra, coloquei essa daqui, ó. A numeração que tá aí, tá vendo? Coloquei essa numeração. Todos os lugares manda essa numeração. E por incrível que pareça, dá diferença lá. Você coloca lá, o tensor fica bem mais afastado. Mas é o mesmo tamanho, como se essa correia tivesse ficado elástica. Tranquilo? Bom, não vi nada de errado, trocamos a correia dela. Beleza? Então é isso aí, galera.